Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Gente, hoje eu vou comecei a fazer a faxina lá no quarto do Yuri, limpar o quarto do Yuri, limpei a sala. Agora eu vou pra cozinha. A minha casa tá uma bagunça, ultimamente. Mas eu vou organizar tudo hoje. Abre essa janela aqui. Vou limpar tudo hoje e vou mostrar tudinho pra vocês, tá bom? Espero que gostem do vídeo. Se gostarem, curtam, comentem, se inscrevam no canal pra estar me ajudando, tá bom? Então vamos lá. Vou virar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês a bagunça que tá começando por aqui. Olha aqui, ó, o estado que tá esse aqui. Aí, então, deu problema nessa torneira aqui, teve que abrir aqui. Mas ele já comprou material pra colocar outra torneira agora com filtro. E vou organizar aqui em cima também. E é isso. Acompanhe o vídeo comigo e vai vendo a bagunça que tá essa casa. Começar logo lavando as louças, limpando aqui em cima a bancada, tudo pra depois começar a varrer.
It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now. Day. And it's smiling, holding on to your tight. I guess our hearts cannot lie. And it feels so bright. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Gente, eu terminei a limpeza aqui em casa, olha. Deixei meu quarto aqui sim, limpei, passei o cheirinho todinho na casa. Dei uma organizada aqui nesse quarto também. Aqui não adianta, porque sala onde fica minhas máquinas, meus retalhos. Aí limpei ali o frigobar, tem até que tirar aquele sapato do Yuri de lá também. Aí eu vou mostrar pra vocês a cozinha. Ó, eu organizei aqui também, limpei meu fogão. Tirei, limpei a areia do gatinho, dei uma limpada aqui, falta só tirar essa garrafa e aquele negócio ali de limpeza. Aí, vindo pra cá pra cozinha também, limpei tudo, ó, tá tudo limpinho. Tá tudo limpinho aqui. Eu vou tirar só aquele pano ali, tô só esperando aí chegar que é pra tirar, que é pra trocar aquele pano, porque fica lá em cima. Eu não alcanço. Aí, ó, limpei tudo aqui em cima. Limpei tudo, tudo mesmo aqui em cima, troquei os panos, limpei isso aqui. Aqui em cima deixei só a garrafa dentro desse negócio, aqui é um peixe frito. Aí coloquei meu ventilador, o liquidificador ali em cima, vou temperar agora esse frango, isso aqui é paninho também que eu vou lavar. Aí tem isso aqui, tá tudo, tudo limpo. Tem uma organizada aqui embaixo. Esse banheiro aqui tá interditado porque queimou. Olha, estourou lá o como é que deu o nome? Que negócio lá que fica, que sai água, o chuveiro. Aí limpei aqui no quarto do Yuri, olha, tô até dormindo. Aí limpei tudo aqui na sala também, falta tirar também aquele negócio que tá ali também. Coloquei o tapetinho aqui no chão. O tapete é gostoso de pisar. Ai, e foi isso. Vou só tirar aquele outro tapete dele também. Aqui dei uma limpada também nas coisas dele aqui em cima. Então foi isso. O outro banheiro nosso também tá limpo, só que ele tá... Eu falta secar ele. Eu vou secar agora quando eu for tomar banho, que já são... Vai dar 4 horas, desde 6 e pouco limpando a casa. Gente, bom dia, outro dia por aqui. Eu vim terminar o vídeo com vocês, o vídeo que eu fiz a faxina lá em casa, a arrumação em casa. E eu vou finalizar o vídeo com vocês, tá? Porque nesse dia o celular descarregou e não deu tempo de eu finalizar o vídeo. Mas antes de finalizar, eu vou convidar vocês a se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações e... assistir os próximos vídeos que virão por aí, tá bom? Vou mostrar pra você rapidinho um negócio aqui. A gente fez essa hortazinha aqui, ó. Aqui é uma plantinha. Na minha linha a gente chama de chicória. Aqui não sei como eles chamam, não. Chamam de coentro, parece. Cheiro verde, uma coisa assim. Aí aqui é alho, olha. Tá nascendo. Aqui também é alho. Aqui também é alho. E dá até mais alho por aqui. Ah, bem aqui assim, ó. É outro pezinho de alho.
Ó. É outro pezinho de alho. E aqui é cheiro verde. Aqui eu comprei o cheiro verde, que no caso aqui eles chamam de coentro. Mas eu comprei cheiro verde, aí tirei as folhinhas que eu ia usar. Aí agora, aí eu fui, deixei um pouco num copo com água, aí brotou, aí eu fui plantei aqui. Já tem uns três dias hoje aqui. E olha como tá nascendo. Tá nascendo, gente. E aqui é a cebolinha, olha como já estão. Aqui também é cheiro verde. Isso aqui tudo é cheiro verde. Olha aqui também como tá nascendo, hein? Tá nascendo. Eu pensei que não nascia assim de raiz. Só nascesse de semente, mas tá nascendo. E essas sementes que estão por aqui, ó. Tudo é giló. Eu amo giló e eu plantei aqui. Então foi isso, gente. Essa é a nossa horta que a gente tá plantando aqui. Tá debaixo da bananeira. Essa é a nossa horta que fizemos aqui. Ainda vou plantar ainda mais coisas ainda. Agora o sol. Agora não sei quando, né? Não sei quando eu vou plantar. Gente, o sol hoje tá bom, olha. Pois é isso. Beijo e até o próximo vídeo.